Viver o que é especial, crescer pra sentir o porquê, conectar o coração nos sonhos que podem ser reais. Viva a intensidade do amor, num novo tempo com seus desejos. Desejos de um mundo melhor. Conecta a tua vida na minha, pois juntos seremos sempre mais, criando, inovando e publicando que há de melhor. Celebrar, festejar, comemorar. Vida longa às mulheres de força. Ao que está entre as vistas das pessoas. No tom de liberdade. Aproveitando, mas com vida saudável. Nas notícias dos nossos dias. Da nossa terra. Viver a arte que nos evidencia. Cozinhando com amor e fé. Mantendo sempre a bona gente nos rock talk shows da vida. E às vezes nos diretórios, deixarmos de ser geek. Levar a vida mais leve nos contos e rodas. Ou encilhar um cavalo, para quem é bem campeiro. Ou então, se conectar no esporte. E na reflexão de cada dia. Acredite, desafie-se e agradeça. Comemore e viva intensamente. Por quê? Ora bolas. A vida é agora! Conecta mais o app e viver.